I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good. Oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sun's alright, sun's alright, girl. I want nobody but you. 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 Vocês? Espero que sim. Gente, a receita de hoje é uma broa de fubá. Com pouca coisa, vocês gastando pouco, vocês vão ter aquele lanche da tarde, café da manhã, super gostoso, fácil de fazer. Bora lá na receita então? Vamos lá fazer? Só se for agora. Desde já eu peço a vocês, se gostaram da receita, compartilhe, deixe seu like. E quem estiver vendo esse vídeo agora, se inscreva no meu canal. Deus no coração de vocês, que Deus abençoe a família e o lar de todos vocês. Um cafezinho? Então, resolvi fazer uma broa de fubá. Então, vou colocar aqui duas medidas de 240 ml de fubá. A mesma medida, duas medidas de 240 ml de farinha de trigo. Agora eu vou misturar. Tem segredo nenhum, rapidinho fica pronto. Uma mistura para você tomar no café da manhã, tarde, bateu aquela fome. E vou acrescentar uma xícara e meia de açúcar refinada, ou pode ser açúcar cristal, tanto faz. Lembrando que eu vou deixar aqui um copo de leite, caso precisar para umedecer mais a massa, eu vou usar. Então, mistura bem. Vou colocar também fermento em pó, uma colherzinha de chá. Fermento em pó. Duas colheres de manteiga ou margarina. Isso aqui é pra gente dar o ponto depois. Já já vou meter a mão na massa aqui. E vou acrescentar também dois ovos. Dá super certo, viu, gente? Essa medida aqui vou deixar na descrição do vídeo. Se vocês tiverem alguma dúvida. Fica assim, ó. Então, agora, eu vou colocar a mão na massa aqui. Se precisar, eu vou colocar um pouquinho de leite. Porque às vezes costuma ficar um pouco seco. Depende da farinha, do tamanho dos ovos, aí pode ficar um pouco seco. Então,
a gente utiliza um pouco de leite. É bom deixar um pouco de leite por perto, se precisar. A gente coloca na hora aqui. Olha, gente, eu vou ter que colocar um pouquinho de leite aqui, porque minha massa ficou um pouquinho ressecada. Então, para ficar na consistência sem soltar, soltando das mãos, não pode grudar nas mãos. Tem que ficar uma massa bem lisa, bem fininha. Ó. Aí, no meu caso aqui, eu tive que colocar um pouquinho de leite. É isso aqui. Olha, tá vendo? Vai ficar assim, sem entregar nas mãos. Eu tenho aqui uma forma untada e farinhada. Então, agora, gente, a gente vai pegar assim, ó, com uma colher de chá. Vou pegar assim, vou pegar, ó, fazer a bolinha e aqui amassar assim, fazer o formato da broinha. Vou colocando aqui. Uma colher, ó, medida certinho. Eles vão ficar todos no mesmo tamanho. Faz a bolinha. O formato das broinhas. Bem bonitinho. Aí eu vou fazer assim com todos. E vou levar o forno. Já pré-aquecido 180 graus. E depois eu volto para falar para vocês quantos minutos que eu deixei. Mas aí vão olhando, assim que tiver dourado por cima, aí já tá pronto. Mas eu volto para falar para vocês quantos minutinhos eu deixei. Bom? Bom, gente, ficaram assim. Agora eu vou levar pro forno. Can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good. Oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo. Oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sons are right, sons are right, girl. I want nobody but you.